mano. O que é isso? O que é isso? O que é isso? Caralho, como será tomada isso? Não te digo isso. Te digo ao computador. E a renderização? A renderização pode continuar. Vamos aguardar. Ah tá, vamos ligar de novo. Eu tava em posição fetal, Yalzinho. Eu tava em posição fetal. É. Entra a posição fetal aí. Há 3 estágios do parto. O primeiro estágio do parto vai... Oh my God.